Oi, gente, eu sou o Thiago Leifert falando mais uma vez ao lado de Caio Ribeiro para transmitir as emoções do futebol para vocês. Dani Alves. Se jogar na área é perigo. Tem opções para jogada. Bobeou e perdeu a bola na lateral. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. O jogo tá parado. O árbitro confirma o impedimento. Thiago, eu acho que eles estavam na mesma linha, mas a opinião que vale é a do assistente. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. O árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Que tabelinha para confundir a marcação. Tentou jogar na área, a defesa não deixou. É escanteio. Vamos ver o lance da falta de novo para não ficar nenhuma dúvida, Caio. E a imagem mostra que o árbitro foi muito bem, Thiagão. Ele exagerou e mereceu o amarelo. Iniesta. Bom cruzamento. Levou no travessão. Tá viva. Agora a defesa levou a melhor. Foi bem agora para afastar. Era um lance perigoso. Tenta arrumar espaço na lateral. A melhor opção parece ser pelo meio, hein? Iniesta. O cruzamento é bom. O cruzamento explode na zaga. É escanteio, pode levar perigo.
Tentativa do gol. A bola carimbou o zagueiro. Lance perigoso. Vai pro gol. Defesaça do goleiro. O assistente indicou escanteio e o árbitro confirmou. Mas se ninguém apertar na marcação, o ataque vai ganhar todas. A bola se perde em lateral. Casemiro. Armand. Tabela bem feita. Bateu direto, não entrou. Ele se lamenta porque pegou bem na bola. Iniesta. Por muito. O juiz marcou a falta e um cartão não seria exagero, não. Cruzamento sensacional, só que não. Nenhum problema para a defesa. Era um lance difícil, hein? Sorte que ele estava atento. O juizão pegou um desvio antes da bola sair. Iniesta. Se a bola passa, ia deixar o companheiro na cara do gol. Dani Alves. Casemiro. Assim o goleirão fica feliz. Bola longe do gol. Foi uma defesa muito legal, Caio. Vai pintar na tela de novo pra vocês, ó. O goleiro mostrou que tá esperto, Thiagão. O pessoal vai ter que fazer melhor do que isso pra passar por ele. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Arriscou pro gol. Pegou mal na bola, mandou longe do gol. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. O árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Pelo replay dá para ver que ele tentou ir na bola, mas acabou fazendo falta. Não foi uma falta violenta não, Thiago. Mas o árbitro acertou ao marcar. Chega na dividida. Iniesta.
o final de um primeiro tempo com o placar em branco, 0-0. Ninguém foi muito superior neste bom primeiro tempo, Caio. Jogo equilibrado. Os dois times estão jogando para ganhar. Por isso que o primeiro tempo foi tão bom. Se o preparo físico ajudar, a gente deve ter mais 45 minutos de um grande futebol. Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. Iniesta. Desarme feito. Armand. Armand. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. Dani Alves. Cruzamento feito. Foi um bom cruzamento, mas a defesa fez uma leitura perfeita da jogada. Tá difícil manter a posse de bola. Boa tabelinha. Iniesta. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Olha o Iniesta abrindo o jogo na lateral. Iniesta tocou de volta. Ele recebe ajuda. Dani Alves. Iniesta. Mandou para a área. Olha o goleiro. Rebote do goleiro. Armand. Olha a bola na área. Saiu, né? Arremesso lateral. Tem sangue novo no time. Saiu, lateral marcado. Iniesta. Tabela bem feita. Tem opções para jogada. Chega na dividida. Absolutamente nenhum problema para o goleiro. Desarme feito. Saiu 1-2. Vai levar o chute. Olha o gol!
eles já estavam amassando os caras. Caiu, o gol era questão de tempo. Um prêmio para o time que está atacando mais e criando as melhores oportunidades. Thiago, ele quase acertou o travessão. Não dava para o goleiro chegar. Já estava na hora. Saiu o primeiro gol do jogo. Armand. Recebeu e já passou de volta. Lindo desarme completo. Opa! Aí é falta, o jogo tá acabando e os caras ainda estão chegando junto. E aí apelou, Caio, vai ser expulso. Tem que saber perder, ele se descontrolou agora. Amigão, aqui no FIFA deu esse tipo de carrinho aí, é pedir pro juiz marcar falta, né? É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Serão mais 3 minutos de bola rolando fora os acréscimos. Não falta muito tempo no relógio. E o jogo continua indefinido. Iniesta. Ótima posição para cruzar. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. E é isso aí, fim de jogo. Uma vitória esperada, né, Caio? Esperada, principalmente depois que o time ficou em vantagem numérica. E eu e o Caio vamos ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Até mais.